Olha só, meus amigos, estou aqui na Cachoeira do Ribeirão. Vou aproveitar e vou gravar um pouquinho aqui dessas belezas que tem aqui ao lado da cachoeira. É um vídeo assim que eu já mostrei muitas vezes, mas eu vou mostrar mais uma vez, né? Porque nós estamos em 2024 e a Mora faz a festa. Então é isso, aproveita aí bastante, beleza, gente? Não deixa de curtir, deixar seu comentário. Se for possível, compartilhe esse vídeo. E se inscreva no canal também, para ajudar bastante. Ajuda muita gente aqui a poder seguir em frente, né? Tem aí a página, se você quiser fazer uma visita lá no Facebook, lá na página, você vai lá. Se você gostar, segue também, segue meu Instagram. José Borges 2S. José Borges 2E e 2S, galera. Agradeço a todos aí. Vambora pro vídeo, né? Porque ali tá bastante animado. Aqui, quando é feriado, final de semana, assim, no sábado, por exemplo, costuma de vir bastante famílias pra cá pra se divertir aqui, trazer as criançadas aqui nessa areia aqui, por exemplo. E eles aproveitam bastante. O pessoal curte bastante esse local aqui. É uma pena que aqui não fica o ano todo com essa cachoeira. Ela tem um período aí da... quando chove, né? Ela fica mais um tempo aí, desse jeito. Depois vai diminuindo, porque se não chover, não vai ter como ela manter desse jeito aí, né? Tem que estar repondo aí pela a força das chuvas. Mas infelizmente é assim, às vezes... quem sabe, né, se os tempos não mudam aí, né, no ano aí, e continue com essa beleza aqui ó, o ano todo. Porque nós estamos no mês de março, aí se chover mais um período aí, já adianta mais pra frente aí, e demora mais pra ela secar. A gente fala isso porque a gente gosta muito daqui, e é um ambiente que atrai bastante pessoas de fora pra vir pra cá o final de semana. As pessoas aí que conhecem aqui, quem não conhece, quer vir conhecer através de um vídeo desse, as pessoas têm o conhecimento, né? Aí quer vir aqui fazer uma visita, e isso é muito bom, né? Traz as pessoas pra cá, pra ficar conhecendo nossos lugares, né? Aqui, a região. Esse lugar aqui fica próximo aqui da comunidade de Olímpio Campos. O pessoal conhece mais como Brejo Grande. Todo mundo conhece como Brejo Grande, né? A pessoa da região. Aqui ao lado, essa cachoeira, ela vem aqui da parte de Umbaúba, fica aqui depois de Brejo Grande, pega aqui a parte aqui dos brejos, todinho aí pra cima, e fica do lado do Brejo Grande, essa água vem de lá. Então, ela cai aqui no Ribeirão, por isso que a gente fala, Cachoeira do Ribeirão, mas essa cachoeira, ela é formada do lado do Brejo Grande, vem daquele lado de lá, mas aqui é público, é da natureza, né? É para qualquer um vir aqui se divertir bastante. E para chegar até onde que eu moro, que é a comunidade Condado Norte, é mais ou menos aí uns 5, 6 km daqui lá. Fica próximo também. E tem outros lugares bacanas aqui. Não dá para eu falar todos, mas tem o Brejinho, tem Salvinópolis. Do outro lado tem muitos lugares, né? Que o pessoal conhece aqui e se torna isso aqui bem mais animado. Se dá tudo certo e eu ficar sabendo, quando tiver um movimento aqui, se tiver, eu vou vir aqui só para mostrar para vocês isso que eu tô falando, para eu mostrar o que eu tô falando, né? Que o pessoal vem para cá, isso aqui enche de pessoas aqui, ó. Hoje só veio minha família, mas aqui tem vezes que enche aqui, ó, de pessoas aqui. Então eu vou estar vindo aqui e vou mostrar um pouquinho com o movimento. Beleza, gente? Então é isso aí. Curte, comenta e compartilhe, beleza, gente? Aí não vale a pena, pessoal, deixar o like aí para ajudar nós aqui a crescer esse canal, essa página e tudo aí, pra gente poder seguir em frente cada dia com um vídeo melhor do que o outro. Quero deixar um alô aqui pro meu amigo Alex, não conheço pessoalmente, mas é uma pessoa que está sempre curtindo os vídeos, igual tantos por aí, né? Tem muitas pessoas por aí, que pelas regiões que eu não conheço, né?
Então, que curte os vídeos, assiste os vídeos todos os dias que eu posto, né? Então, ele é um seguidor que está sempre curtindo aí os vídeos. Mas, de modo geral, um grande abraço a todos meus seguidores aí do YouTube. Muito obrigado pelo carinho, porque se não é vocês, galera, vocês que incentivam bastante para que eu possa gravar vídeos e postar aí, né, sabendo que vocês estão gostando. Apesar, galera, que meus vídeos caíram muitas visualizações. Não posso deixar de não falar isso aqui, porque eu tenho que estar falando. Mas assim, para mim, eu quero que tenha bastante visualizações. Mas é assim, eu não posso reclamar, né? Então é porque eu também não estou fazendo uns vídeos diferenciados, não estou saindo muito. Mas assim que dá, eu vou sair, vou fazer uns vídeos aí para atrair mais seguidores, para crescer, né, galera? Que a gente tem a intenção é de crescer mesmo, crescer o canal para a gente poder ir bem longe, no máximo possível aí, né? E é isso. Aí o vídeo está muito devagar mesmo, as visualizações está muito baixa. A gente vai melhorar se Deus quiser. Eu estou acreditando, né? Sempre acreditei. Não é de hoje que eu venho postando vídeos, desde 2009. Que eu estou postando vídeos aí, não cresceu, porque não tem que crescer mesmo, né, galera? O pessoal não gostou muito, né? Então, quem gostou tá comigo aí. E aqueles que vão, que estão chegando é porque vai estar gostando também. Só tem que agradecer a todos vocês aí, gente. E vamos curtir a natureza aqui, né, galera? Vamos curtir aqui mais um pouquinho. Porque o negócio aqui é diferenciado. Que?
Valeu, galera. Um forte abraço. Até breve aí. Se Deus quiser, a gente tá gravando outros conteúdos pra mostrar pra vocês.